pessoal, mais uma tarde aí fazendo esse vídeo aqui maravilhoso para vocês. Estamos aqui mostrando aqui esse belíssimo rio e essa maravilhosa cachoeira, essa queda de água que relembra muito bem as cataratas de Foz do Iguaçu. Vocês já conheceram as cataratas lá de Foz do Iguaçu? Então tá aí, pessoal, para vocês apreciar com os olhos de vocês. A gente reservou nessa tarde esse momento especial, um momento maravilhoso para vir gravar esse vídeo. E a gente fazemos vários vídeos, várias gravações aqui na região do interior de Quipapá, mostrando para vocês, especialmente vocês que são inscritos no nosso canal. Então fica aí esse vídeo para vocês nessa tarde. Esse lugar aqui é conhecido como Banho de Zé Galego. Para vocês que não conhecem ainda e desejam conhecer, eu vou dar a dica para vocês. Quem vem aqui no Caruaru, essa PE de Caruaru para cá, que passa aqui, passa em Cupinha, Panelas, Quipapá e segue também para Maceió, para Garanhuns. É a PE 104. Então quando você chegar aqui no trevo da cidade de Quipapá, tem uma churrascaria ao lado direito. Então vocês entrando à direita na churrascaria, vocês vêm parar aqui exatamente nessa belíssima cachoeira, nesse maravilhoso rio, como vocês podem contemplar. E se vocês vierem aqui para o Palmares, vocês vêm pela PE 126, que ela vem de Recife, passa em Palmares, passa em Jaqueira, Maraial, São Benedito, Quipapá, vai até Maceió ou vai também para Garanhuns. Ok, pessoal? Então a gente reservou esse momento especial nessa tarde para fazer esse vídeo e mostrar essa maravilha para vocês. Eu espero que vocês gostem, curtam, se inscrevam no canal, deixem seus comentários, dê um like para nos ajudar, tá bom, pessoal? Então é maravilhoso, é deslumbrante e a gente tem prazer de estar gravando vídeos sempre, quase toda semana, gravando vídeos em lugares diferentes para postar, para vocês apreciar, para vocês curtir, assistir e nos ajudar cada vez mais a divulgar as belezas naturais aqui do interior de Pernambuco. Fica aí registrado para vocês nessa tarde mais esse vídeo e eu agradeço por tudo e agradeço também por vocês sempre estar assistindo e curtindo o nosso vídeo. Ok, pessoal? Muito obrigado. Vamos aqui mostrar essa maravilha para vocês, dando zoom aqui na câmera, né, para vocês apreciar melhor. Se vocês sentirem desejo, não perca tempo, venha logo conhecer. Espero que vocês gostem do vídeo. Muito obrigado e até o próximo vídeo, ok?